Negashimas. Oi pessoal, tudo bom? A gente vai fazer umas atividades de jogos motores hoje, tá bom? Ceci e Amanda vai falar e eu vou demonstrar para vocês como que vocês vão fazer. Presta bastante atenção. Oi! O primeiro exercício vai ser polichinelo, tá? Vocês vão juntar isso e vão abrir tanto perna e abraço junto, tá? Vocês vão fazer isso até 10. Umas duas vezes. Daí vocês vão fazer outro, só que inverso, com o chinelo. Quando você for pra frente, o braço e a mão tem que ser na mesma sintonia, tá bom? Daí vocês vão fazer a corridinha no mesmo lugar, só que as duas mãos aqui assim, e o joelho tem que bater lá na mão, tá? Isso. E depois você vai colocar a mão lá no bumbum, e o calcanhar vai ter que bater lá na mão. Isso. E último exercício agora. Vamos colocar as duas mãos no chão, sem encostar o joelho no chão, tá? Vocês vão fazer o quê? Isso. Vão levar uma mão lá no ombro e depois abaixo. Vocês vão repetir isso 5 cada lado, tá bom? E só esse exercício por hoje, tá bom? Sayonara. Sayonara.